Hello my friends, e o vídeo de hoje é Sonic 3, como ativar o sound test do Sonic 3. Existem duas maneiras de fazer isto, através do código normal do jogo, que é 2 para cima, 2 para baixo, 4 vezes para cima. O código tem que ser feito nessa tela. Quando o logo da SEGA aparece, fica branco e o fundo fica preto. Você vai digitar o código nessa tela, beleza? É extremamente difícil esse código porque tem que ser digitado extremamente rápido, beleza? Como vocês podem ver aqui, ó, não está ativo o sound test, beleza? E agora eu vou mostrar como fazer isso através do código de Game Genie, que é um cartucho, beleza? Vou fazer através do Mega Everdrive X7, mas funciona com o Mega Everdrive X5 e X3. Eles são compatíveis com o Game Genie, beleza? E como vocês podem ver, o sound test já está ativo, beleza? Então vamos entrar nele e vamos fazer aí o código do Super Sonic. Pronto, o código do Super Sonic foi feito. Agora vamos fazer o código do Debug Mode, né? Agora segura Start mais o A ao mesmo tempo, até a fase começar. Pode soltar. Apertando o B, ele vira a argola, certo? Apertando o A, ele vai se transformando aí nos objetos do cenário, beleza? Por isso que se chama-se Debug Mode, que é para bugar o jogo, beleza? E agora vamos apertar aqui o C para acumular ali os rings, né? Que são os anéis. E agora já temos o Super Sonic. E agora vamos pegar aqui o primeiro roscão, ó lá. E já ganhamos aí uma vida. Vamos pegar mais uma vida agora. Essa é a vantagem do Debug Mode, mas também buga todo o jogo, né? Como vocês estão vendo aí na tela. Mas isso é normal do jogo, beleza? Por causa do Debug Mode estar ativo. Aqui você não precisa fazer nada com esse boss, porque você não vai enfrentar ele agora. E uma outra vantagem do Debug Mode é isso aqui, ó. E morreu e voltou do mundo dos mortos. E aqui agora vamos pegar outro roscão. Só que detalhe, como o Sonic morreu, é isso que vai acontecer, certo? Ele perde a transformação.
E um outro detalhe também, que eu vou ficar aqui parado, com Debug Mode, mas como bugou, olha só. Ó, tá vendo que tá dando a contagem regressiva, né? Aquela contagem do inferno. Você aperta o B, resolveu o problema. Essas são as vantagens do Debug Mode, né? Coisas que você não pode fazer no jogo normal. E o Tails já foi pro saco. Que nem aqui, ó. Posso estar entrando aqui dentro, ó. Tá vendo? Ó. Certo? É uma área que o Sonic não acessa. É somente o Knuckles. E agora sim, vamos enfrentar aquele boss lá. Mas ele não é o Eggman, tá? No caso, o Eggman é o Robotnik, tá? Só que o Robotnik é pra versão americana. A vantagem desse escudo, ó, é que o fogo dele não pega em mim. Né? Olha lá. Então é isso aí, meus amigos. Esse vídeo vai ficando por aí. Falou e até o próximo vídeo. Fui!